Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local. Faz um tempo que eu não venho gravar aqui, ok? O mato está bem alto. Dificuldades aqui, porque corre um risco muito grande de animais peçonhentos. Principalmente com cobra, cara, não é legal, certo? Cara, que estranho. É, do nada meu ouvido fez tan, cara. Bateu um barulho esquisito aqui. Mas é isso, tá caindo pra dentro aqui. Eu vejo que eu consigo pra vocês. A casa é hiper mega pancada. Não sei se eu vou conseguir dar a volta nela aqui pra mostrar, porque o mato tá bem alto. Cara, aí fica difícil, certo? Cara, não é legal encontrar um animal ali enrolado, pisar em cima e tomar uma mordida, cara. O risco de vida aqui é grande, então é arriscado, certo? Não quero passar por isso. Mas pra quem já assistiu aqui, o lugar é pancada. Lugar antigo e bem obscuro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Até que não tá tão alto essa parte aqui, pessoal. Mas pra cá, ó, olha isso. Cheguei com a Dark Side, bati o olho, achei que tava bem alto, igual vocês estão vendo aqui. Aqui tá mais alto que eu aqui, ó. Mas o chão aqui até que tá bacana, dá pra ir tranquilo. Aqui eu tenho que até me abaixar. Essa parte aqui tem um degrau bem alto. Só que antes de eu descer, deixa eu dar uma olhada pra cá. Uma conferida aqui no chão. Pronto. Já era. Ai, minha nossa, olha isso. Olha a visão que eu tenho ali da porta ali, ó. Que seria a porta dos fundos aqui. Porque a parte da frente tá pra lá, que ó, pessoal, como é que tá o mato. Pra mim poder mostrar pra vocês essa casa aqui. Dar uma volta e mostrar. Eu teria que encarar isso aí que vocês estão vendo aí, ó. E ó como é que tá, ó. Não é legal, né?
Então tá caindo direto aqui pra dentro. Opa! Eu escutei algo aqui, é capaz que a câmera não tenha pego por causa que eu tava explicando pra vocês aqui. Opa, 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 escutei algo pra cá, hein? Rapaz. Ai, minha nossa. Esse lugar aqui me dá arrepio, pessoal. Não sei mais. Peço licença aqui do local. Olha isso, cara, tá aberto ali, ó. Opa, opa, escutei aqui, ó. Escutei pra cá, ó. Como se fosse um mato, algo do tipo aqui. Eu sei que às vezes vocês querem ter uma visão aqui na linha do horizonte, pessoal. Mas eu não posso entrar num lugar desse sem estar olhando o chão aqui, ok? Não é legal. Tá? Ai, minha nossa, olha isso. Rapaz, é de arrepiar ou não é? E olha como é que tá aqui, ó. Quantidade de areia. Tapete muito antigo, tenho certeza que tá escrito ali, nunca. Vou vir até essa parte aqui, mesmo sendo arriscado, que aqui ainda tem degraus, ó, pessoal. Existe degraus, cara. Ó, estão vendo que aqui tem um degrau? Olha isso. Eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Sem dúvida, o cenário que vocês estão vendo aqui, ó, é espetacular, cara. É pancada. Olha isso. Ah, cara, isso aqui me arrepia, pessoal. Só de olhar. Sei porque toda vez que eu não venho nessa parte que eu escuto algo pra lá. Pra quem já assistiu os vídeos aqui, sempre pode prestar atenção que vem barulho dali, ó.
sei se eu pedi licença aqui do local, mas eu peço licença aqui do local. Existe algo aqui que possa se comunicar comigo? Nesse momento? Espinha aqui, ó, não é legal. Vou tirar isso daqui já. Comunique comigo aqui, eu peço. Opa, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso, cara. Opa. Rapaz, dá uma olhada nisso. Ai, meu joelho, cara do céu, minha nossa, meu joelho, cara. Opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. Opa, olha aqui, pessoal. Cara, você é louco, dá uma olhada nisso. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa! Rapaz, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Opa. Rapaz, olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal. Opa, escuta. Olha isso. Opa, escutei algo pra cá. Cara, olha como é que tá esse pulso, o tamanho do buraco. Opa, olha isso, cara. Olha isso, pessoal.
cara, olha isso aqui enrugado, cara, tô arrepiado, cara. E olha isso, não sei se até aqui, ó, por baixo pode estar tudo arregaçado, cara. Opa. Não é fácil. Tô inteiro arrepiado, pessoal. Até minhas canelas estão arrepiadas. Opa, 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 opa! Cara, cê é louco! Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Opa, opa, olha, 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 olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Opa! Opa. Olha isso, olha isso, olha essa porta, pessoal, o jeito que mexe. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui o jeito que eu tô enrugado, pessoal. Dá uma olhada no meu braço, o jeito que tá enrugado, ó. Olha isso, ó. A lanterna de teste já foi, cara. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha o risco que fez isso aqui, ó. Cara, é impressionante. Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Olha lá. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Colocar a lanterna aqui, pessoal. Pra mim poder esticar o braço aqui. Deixa eu ver a melhor posição que eu consigo aqui.
Ok? Deixa essa câmera focar. É isso. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu sei que vós estáis aqui. E está me ouvindo. Eu peço que vós sente nessa cadeira, nesse momento. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, ok? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.